Hola, boa noite, pessoal. Sejam bem-vindos ao canal Camueteco Músico Angolano Johnny Beury. Foi detido na província de Benguela por incumprimento do contrato da sua antiga produtora. Produtora esta que foi contratado para levar o músico a dos shows. Por não comparecer, a produtora resolveu responsabilizar o músico. E por incumprimento, a PGR foi acionada para intervir. Johnny Beury recebeu cerca de 4 íntimas OEs. Íntimas OEs estas que o músico resolveu negligenciar. Fazendo com que a Procuradoria emitisse mandato de captura ao músico do Mudinho. Obrigado por assistir. Deixe a sua opinião nos comentários. Não esqueça, inscreva-se no canal.